pensar no conceito de moda vai fazer sempre a gente primeiro pensar na sua expressão mais comum, que é o vestuário. E esse vestuário, pensando como um diagnóstico da mentalidade de um tempo, como forma de expressão material da cultura de determinado grupo humano, é um dos elementos que compõem essa estrutura de produção de sentido e significado que é a moda. Moda é muito mais um aspecto intangível, né, que a gente tanto pode separar entre o chamado modismo, que é um termo muito pouco utilizado, mas que é muito atribuído ao conceito e ao significado de moda. Modismo como uma forma coletiva e efêmera de determinada forma de parecer, de determinada forma de se comportar, que assim vai culminar numa determinada forma de se vestir. Dentro desses processos de produção de sentido e significado, pensar em moda é pensar na modificação, né, aparente de determinados universos como arquitetura, o desenho urbano, o desenho do nosso próprio corpo, como elementos que são integrantes de uma produção cultural e social, né, de um povo, de um grupo, de determinada classe de pessoas, enfim. Quando a gente chega a essa expressão material que é o vestuário, eu costumo dizer que, por ser uma forma muito mais objetiva, fácil e acessível de manipulação, é por meio do vestuário que essa moda primeiro se expressa. É muito mais fácil que eu modifique o uso desse têxtil, né, que é uma malha branca, e a transforme ora num vestido, ora numa calça, do que necessariamente alterar a arquitetura de um bairro. Então a gente atrela objetivamente moda vestuário, esquecendo também de pensar que toda forma de modificar a aparência das coisas também é moda. Dentre essas formas de expressão da visualidade, o vestuário, como aspecto central da moda, acaba concentrando a criatividade dos estilistas. Tem um aspecto que é pouco debatido no universo da moda, que é pensar em tendência, pensar em produção de determinada forma comercial de utilização da moda. Muitas vezes é muito mais o papel do jornalista de moda, da jornalista de moda, do que de criadores e criadoras. E é aí que fica um pouco da dúvida entre o que seria moda e arte, né? Eu lembro que um conceito que me incomodava muito na época da graduação, eu sou graduada em letras com inglês, e a gente estudava muito o conceito de arte para pensar em literatura. E eu ouvia muito que a arte, ela é reconhecível a partir da sua gratuidade. Se determinado objeto ele tem uma funcionalidade, se ele vai ser utilizado de maneira objetiva, ele perderia o seu caráter artístico. Então, caberia à moda apenas um espaço de arte aplicada, né? Arte aplicada ao vestuário, arte aplicada ao mobiliário, etc. e tal. Eu ainda não compreendia que o que me incomodava eram os recortes de classe social, de raça, etnia, de gênero e sexualidade que estavam ali embutidos. Quais são os grupos humanos que têm a possibilidade de produzir algum objeto material e não utilizá-lo funcionalmente, né? Então, isso, hoje, como pesquisadora da área de estudos de gênero e diversidade, da área de teoria da moda, eu venho compreender exatamente o que me incomodava era. Quais são as mulheres, homens e grupos humanos, de que raça e etnia eles são, que conseguem discernir aquilo que eu uso no cotidiano, aquilo que me serve para o sustento e para o meu trabalho e aquilo que simplesmente vai servir como adorno de uma sala, de uma galeria de arte, etc. Então, eu acabo tentando, nas minhas produções e nos meus textos, desconstruir um pouco dessa separação entre moda e arte pelo incômodo que eu tenho com essa característica ou essa conceituação de arte como objeto, entre aspas, inútil, como objeto gratuito. Por quê? O fazer manual, ele é extremamente minucioso. O fazer de produção do vestuário acontece antes, obviamente, do surgimento da máquina de costura. Existem peças de roupas que foram bordadas durante 10 anos para vestir determinada rainha europeia,
né? Tem uma valoração que parte de que grupo social, racial e contextual essa pessoa faz parte, a possibilidade disso ser compreendido como objeto artístico. Mas quantos outros fazeres indígenas com suas pinturas corporais e adornos, né, feitos com miçangas, por exemplo, do povo Maasai do Quênia, que são extremamente minuciosos, mas também repetidos, né, e que assim serão chamados pejorativamente de artesanais, como se artesanal fosse aquilo cujo processo e resultado fosse previsível e arte fosse aquilo cujo processo e resultado fosse um processo de descoberta individual, subjetiva e muito característica ao dito criador ou criadora, que é esse artista. Então, quando a gente pensa nas diferenças culturais, eu acabo desistindo de fazer esse discernimento, né? Porque a cada perspectiva cultural que se olha essas mesmas produções, a gente vai perceber que contexto, texto no sentido da objetividade, texto no sentido do que se escreve com a aparência, advém de motivações diferentes e, consequentemente, de resultados diferentes. Nessa relação entre moda e mercado, é muito fácil para a gente compreender como é eficaz o processo de convencimento e de persuasão de que essa nova tendência da moda ou essa nova forma de se vestir é a correta do momento. A gente pode observar na história a quantidade de expressões visuais de grupos outrora subalternizados que viraram exatamente inspiração para coleções que foram para as passarelas ou que foram vestir grandes estrelas da música comercial. Desde o início do século XX, tem casos que foram documentados por alguns outros estudiosos da área de antropologia e teoria da moda que não foram muito publicizados. Mas é muito interessante a perseguição que os Zultes, né, que era um grupo de homens negros estadunidenses, sofreram na cidade em que habitavam, porque utilizavam ternos feitos em lã muito colorida. Né? O problema não era a lã, o problema não era o terno multicolorido, o problema era a subversão dentro de um padrão ocidental com a assinatura de uma cultura africana. Né? Então, essa forma de vestir, ela passa a ser uma forma também de enfrentamento político, passa a ser uma forma de identificação, né, da sua cultura individual e grupal, com tamanha força que isso precisava ser apagado. Esse apagamento, né, ele não necessariamente resultou numa cultura a ser comercializada, no universo comercial de moda propriamente dito, mas outros exemplos podem ser muito mais eficazes nessa contextualização, que são, também nesse mesmo contexto estadunidense, o movimento hippie, né, que já virou new hippie, hippie chic, borro, várias outras nomenclaturas que foram dadas a uma expressividade que antes era tida como subalterna, ilegal, fora do padrão, a ponto de, até hoje, a gente ter um tal de um personagem hippie que não sai aí do foco das pessoas, né? Ripongo e etc. Com o movimento punk, né, na década seguinte, algo semelhante e ainda mais organizado, vamos dizer assim. Enquanto em Londres, o determinado corte de cabelo fazia com que aquela pessoa dita de bem trocasse de calçada para não cruzar com aquela galera, com aquela visualidade estranha, na década seguinte, a década de 80, já virava o corte de cabelo mais caro dos salões de beleza. E até hoje, grupos musicais, sejam eles a Rocha Universitário, forró e etc., tem um elemento do punk, né, sejam as taxinhas ou cabelo moicano, para lhe incluir num espaço de alternativo integrado. A calça já está rasgada para você na loja de departamento. A calça já tem aparência de suja para que você não precise ter, de fato, um estilo de vida que construa aquela forma de se vestir. O tênis, ele já vem velhinho, como se você já tivesse usado bastante, andado bastante de skate, feito umas trilhas, para que pareça que você, de fato, tem o chamado lifestyle, porque em moda tudo tem que ser dito em inglês, né? Mesmo no Brasil, que justifique a adoção daquela forma de se vestir. Então, essas estratégias, elas são tão convincentes que a gente praticamente nem critica que aquela peça, ela vem com uma marca individual que não é sua. Ela vem lhe doando uma identidade que você aperta o botão e compra. Mas é um processo também conjunto de
formação acrítica de subjetividades, né? De seguir padrões e tendências que são hierarquicamente postos para lhe doar uma identidade ao invés de todo o processo, e aí eu trago o termo da moda, de confecção e bordado minucioso das aparências como uma forma de expressão da subjetividade. Construir um trabalho que seja comercial, mas que tenha algum tipo de valor cultural, né? Então eu enfrento algumas dificuldades de produzir um produto que é caro, porque essa mão de obra é cara e precisa ser valorizada, ao passo em que o grupo de consumidoras aqui existentes não avaliam necessariamente com a autonomia aquele produto, né? É muito mais fácil você vender um produto cuja repetição ultrapassou 100 peças iguais no shopping center, do que você vender uma peça única e exclusiva para aquela cliente que está buscando apenas se vestir. Pensar em teoria da moda de maneira concomitante ao pensamento das formas de produzir coleções de moda acaba me fazendo, me provocando a uma reflexão de que, desde o tema escolhido para o planejamento da coleção, até a sua forma de confecção e de materialização, eles estão imbricados. Não adianta eu trazer um tema extremamente nobre, de discussão política, né, ou de beleza artística tal, e que a forma de confecção desse vestuário ela seja feia. Feia no sentido mesmo de processos de escravização, de trabalhos análogos ao trabalho escravo, que é o que sustenta muito a indústria da moda na contemporaneidade, né? Muitas marcas que têm os seus escritórios nos seus países, mas que contratam mão de obra extremamente barata de países e comunidades que precisam daquilo para sobreviver. Então, pensar moda como ativismo político, tanto no sentido dos temas, dos conteúdos e dos apelos estéticos que você aciona, como uma forma de sustentar essa maneira de produção justa e digna para as pessoas que estão de fato na cadeia produtiva e que são extremamente desvalorizadas, né? Existe uma hierarquia entre a estilista, aquela pessoa que cria porque lida com questões da intelectualidade, como se estivesse extremamente superior, né? E numa relação assimétrica mesmo, aquela pessoa que costura. E o que seriam das criadoras e criadores sem as pessoas que conseguem interpretar as nossas ideias, muitas vezes loucas e sem muito sentido, né? E transformar aquilo num produto possível, transformar aquilo num produto de fato viável. Pensar nesse âmbito conceitual, né, em todas essas motivações subjetivas, políticas, né, e todos esses interesses estéticos, acaba sendo um desafio e precisa ser transformado em metodologia de projeto de design. Sem os processos de interpretação metodológica que separa a ideia em partes, esse turbilhão de ideias ele jamais vai se transformar num produto. O primeiro passo que eu utilizo é transformar essas ideias num painel semântico, ou seja, que grupo de imagens, que referências de grupos humanos e outras imagens de fotografia, cinema, nesse universo de visualidades diversas, podem direcionar o processo de criação das peças. Então, a primeira parte, que é a construção do painel semântico, né, dessa construção do painel semântico, compreender como isso se relaciona com
cultura, economia, política e o momento atual que o país, a cidade ou a sua comunidade está vivendo, porque o produto para ser comercializado ou para ser entendido como um objeto artístico, ele precisa acionar, né, qualquer tipo de afinidade que as pessoas que estão vendo construam ao ter contato com aquela produção artística. Desse entendimento que a gente chama de análise do cenário de mundo, a gente vai pensar em que público-alvo está, para que público-alvo está direcionada aquela coleção. Mas pensar para que público-alvo está direcionada aquela coleção perpassa também pela construção de um briefing comercial. Eu preciso compreender qual é a gama de tecidos que eu vou utilizar para saber qual é a faixa de investimento, qual é o nível de investimento financeiro que eu vou ter que fazer para adquiri-los e para depois reproduzir aquelas peças que foram para a passarela em tecido igual ou similar, né? Qual é o tipo de investimento que eu vou fazer na pesquisa de modelagem, que técnica de modelagem será empregada, se a mulagem, que é a modelagem tridimensional, que é feita direto no manequim, onde eu consigo partir do croquis que eu fiz no papel e continuar desenhando e desenvolvendo esse modelo, ou se eu farei uma modelagem plana, que vai me dar a possibilidade depois de reproduzir de maneira bastante objetiva, cortando as partes do tecido e trazendo a reprodução das peças. Quais são os aviamentos, quais são os beneficiamentos de tecido que eu vou utilizar? Bordados, estamparia, estampa corrida. Que beneficiamentos de tecido vão transformar aquela peça numa peça singular? E se essa singularização para a passarela, ela será reproduzida na coleção comercial ou algo similar e com custo menor? E custo significa tempo de pesquisa, significa tempo de desenvolvimento da peça piloto, que é a primeira peça, tempo de reprodução, ou seja, da costura daquela peça até que ela vire um produto ali serializado. Então, são diversos elementos a serem analisados antes de desenhar o croquis, porque uma peça comercial, ela é tão difícil de ser desenvolvida e vendida como uma peça conceitual da alta costura. Porque isso faz muito mais referência ao valor agregado àquela peça, ou seja, em que contexto ela foi produzida, por quem ela foi assinada, qual é o nível de fama e de visibilidade que essa pessoa que assina tem, né? Se eu exemplificar, por exemplo, a força que uma loja de departamento como a C&A, que surge no século XIX, como empresa de tecido e vira uma empresa de peças de roupa prontas, a mesma força que essa empresa tem que ter, uma marca como Dior, por exemplo, também tem. Vender o produto com a ideia da unicidade, da singularidade, é tão difícil quanto massificar. E eu, nesse meio termo, como criadora criativa, que preciso também ser comercial, para que esse comercial sustente a parte criativa, acabo tendo um desafio triplo, que é construir peças que tragam um interesse visual estético, que respeitem o acionamento político que eu pretendo por meio delas, que pode vir tanto por conta do processo produtivo, como na coleção em que eu utilizo retalhos de tecido africano, que seriam descartados por uma confecção. E pensando nas estratégias de beneficiamento de tecido, que as classes trabalhadoras tiveram que desenvolver, aprender e aprimorar para sustentar o luxo das ditas classes elitizadas e superiores, é que eu trago uma coleção onde eu penso sobre pós-colonialidade. Qual é o legado dessa colonização no nosso país? Quais são os processos também de redimensionamento e de subversão, né, que os grupos foram construindo e transformaram aquele fazer artesanal na própria identidade da sua comunidade? E como é que isso, no traço futurista, né, com todas as discussões de gênero e sexualidade que eu trago na minha marca, eu consigo colocar numa passarela só? Quase que 99% das modelos com as quais eu trabalho são modelos negras, muito embora, depois de uma trajetória de subversões, de performances nas ruas, de fechações, como a gente chama, eu venho estudando um processo de subversão dentro do padrão. Como é que eu posso penetrar nas semanas de moda? Como é que eu posso aparecer em determinadas revistas onde mulheres negras e modelos negras nunca apareceram? Exatamente aquela modelo dentro do padrão, muito magrinha, muito jovem,
jovem, muito dentro de um padrão de beleza ocidental, né, bem estreito, e ao mesmo tempo essa luta política seja escutada, né? Então existe um processo de negociação que é também objetivo, existe um processo de negociação que é também estratégico. Não adianta uma subversão completa e zero de notícia, porque a gente não muda a impressão que as novas gerações e suas demandas terão a partir daquilo que é produção de moda. Ces personnes sont dans la salle. Je vous demande, mesdames et messieurs, d'applaudir, s'il vous plaît. Café Paris. Où est Café Paris? Levez-vous, s'il vous plaît. Galerie Lafayette. François Nval et les filles de la francophonie de France TV. Mecca Forever. Et bien sûr, Carole Barreto de Salvador de Bahia. Não que toda estilista tenha a obrigação da quebra, a obrigação da subversão. E subverter também é muito difícil. A maioria dos estilistas que conseguem visibilidade a partir de determinadas estratégias de subversão estão no mercado há mais ou menos 30 anos. E as marcas menores, além dos custos muito altos para sustentar um desfile de moda, uma viagem internacional para apresentação de uma coleção, ainda existe a falta de apoio, né? Esse nome ainda não é tão forte para que ele seja, para que eu invista determinado recurso. Que eu recorto para a construção das coleções geralmente tocam em questões que vão provocar uma reflexão sobre a minha ancestralidade. É um discurso muito acionado no feminismo negro, no feminismo interseccional, e que me fez, a partir desse posicionamento político, compreender definitivamente a demanda de falar de mim e por meio da reflexão sobre mim, sobre minha trajetória, do que significa o meu corpo politicamente, com esse cabelo, enfim, andando por aí. Como eu também posso acionar reflexões sobre trajetórias e histórias de vidas de outras mulheres.